Quem mandou você roubar o brilho do sol e encaixar dentro do olhar? Oi, eu sou o Gabriel, sejam todos muito bem-vindos ao canal favorito do teu pai. Meu nome é Gabriel, eu já falei isso. Ah, por que que eu tô me apresentando de novo? Foda-se. Eu tô no canal do Clark, não sei, de repente Round 6. A história em um vídeo. Nunca assisti Round 6, pra falar a verdade, mas como é o Clark... Que fez? Devendo dinheiro, aceita um estranho convite para um jogo de sobrevivência. Por que é que tem quadrado, prêmio bola? Milionário. Porém, a coisa... Calma, prêmio milionário? Isso parece o filme. Não é o filme, parece a premiação do Mr. Beast. Não sei, é aquele youtuber. Se complica quando esse jogo gringo deixa de ser um jogo e rico. E passa a ou ser milionário. Um jogo mortal. Então, por isso, hoje, Round 6, ou Jogo do Calamar. A série começa quadrado XX bola. Perspectiva de Gil Hu. De pessoas que deveu. Dá comida para gatos, tem uma filha e etc. Ou seja, mas é pobre dever. Já simpatiza com é, e não banha. Porque quem dá comida para gatos merece solitário. Toda a simpatização do mundo. Mas enfim, um homem bom e solitário. Como tá devendo dinheiro a agiota, aceita entrar num tal jogo. Esse jogo tem três cláusulas. A agiota, mano, a agiota, pelo menos aqui, não sei como é que funciona, é que Angola, mas no Brasil eu já vi muitas histórias, mano. Tá a vir te cobrar com um taco na mão, de beisebol. Tá a vir te cobrar com um facão. Com o objetivo de te ceifar. Parada. Segundo, mas é um ditado de... Eles dizem assim... E terceira, um cadáver nunca vai pagar a tua dívida, então que o jogo termine, só te dá uma surra. Lá ele conhece mais alguns outros personagens que a maioria devem até aqui. E dentre os quais se destacam estão Shu Sang-won, como um personagem Kung Fujista. Mensageiro, nosso protagonista, era amigo de infância dele e tá aí porque deve dinheiro a Deus e o mundo. On Lee Nan, como personagem que tá aí porque tem um tumor cerebral. Número 1. Não tá ligando mais pra nada. Ali Abdul. Se eu quero diversão, ou quem vale pra... Barra indiano, que também ajuda o nosso protagonista no começo e não tem um real no bolso pra dar comida à família. Jang Jil-su, como um personagem que até 101 agora donos. É único realmente do mal e também quer ganhar dinheiro porque tá devendo... Tá devendo muito. Kansai Beck, como uma das mulheres protagonistas, e enfim, eu não vou apresentar essa galera toda, desculpa. 212? O que importa é que a série consegue fazer com que você se importe com a maioria deles. Todos irão participar de 6 jogos diferentes ao longo quadrado de 6 bola, dias. Quadrado bola, parece os controles do da Xbox, um não, dinheiro. Xbox não, minto. O primeiro não, jogo se chama Batatinha Frita 1, 2, 3. Calma aí, olha, perceba aqui uma bom coisa. Prêmio dinheiro. O primeiro jogo se chama Batata... Olha, perceba aqui um mínimo detalhe. Mano, isso parece que é... São, tipo... É de manhã ou é de tarde, não sei. Mas aposto que é de manhã. Mas da maneira que tá construído ou tá estruturado... Parece que atrás tem um plano de fundo. E, por exemplo, são só portas. Mas aqui é parede ou algo assim do gênero. Dá impressão, porque você não consegue ver... Olha... Não sei se o cursor vai passar, mas olhem, essa aqui, esta outra porta, essa aqui, essa no final, tem a sombra aqui, a sombra lá que é assim. Batatinha Frita esquisito, 1, né? 2, 3, onde encontra essa boneca cabeçuda, estiver dizendo que batatinha nem a Hello Frita 1, 2, 3, os jogadores poderão tem avançar. Que se mover. Porém, enquanto ela estiver calada e mesmo assim os jogadores continuarem correndo ou se movendo, serão automaticamente eliminados. Ou seja, quem cruzar a linha de chegada, vence. Batatinha! 1, 2, 3. E matam você? Já saiu. Oh! Que o idiota já saiu, não. Foi morto. Eu acho que é a primeira morte. Ah, tá aqui. Tá aqui a comprovação real. Olha lá aqui. Eles parecem que estão dentro de um campo. É cenário. Fazer aqui, paciência. Sim. Todos ficam em choque e a maioria tenta correr. E aqui sim, acontece o primeiro massacre da série. Sim. E descobrem que é pra morrer. Não estão lá só pra ganhar dinheiro, estão lá pra morrer. Então ele mata toda a gente que se move. Uau. A partir daqui uma galera fala, pô, quero jogar mais não. Mas lembra vamos que embora. A regra número 3 é, o jogo só acaba se a maioria quiser que acabe. Então, eles fazem uma votação e o jogo simplesmente acaba.
Porém, se com o tempo eles quiserem que o jogo continue, o jogo continua. Todos então voltam para suas miseráveis vidas. E aí conhecemos esse policial que está investigando sobre o desaparecimento de tanta gente. Ao jogo, mas por agora não importa, pois lá fora as coisas quadrado, voltam a ficar uma quadrado, triângulo, faltou X. Pro nosso protagonista que sua mamãe precisa fazer uma cirurgia cara de emergência e a maioria dos jogadores começa a complicar. Acabam regressando ao jogo. No caminho, o policial consegue se infiltrar na parada. Porém, por agora também não importa, pois o jogo novamente começa e a galera decide formar grupos para ficar mais fortes. O segundo jogo é chamado Colmeia de Açúcar, onde os jogadores recebem essas coisas de açúcar nesse formato e precisam quadrado, falta o X. Formato do objeto, para aí sim passar de fase. Os que vão cortando errado começam a ser eliminados. E por fim os personagens principais obviamente sobrevivem e mais uma caralhada de gente morre. Tempo depois dessa prova é criado um conflito entre os participantes. Um deles morre e o dinheiro do prêmio aumenta. O quê? Com mais mortes, mais o dinheiro aumenta, uma galera fica com medo de ser morta por outra galera no meio da noite. Ok. E a noite chega e as massacre. Apagam, começa realmente outro massacre. Participando, se matando. Foi, foste ceifada, vá pra lá. Quanto menos concorrente, mais dinheiro. Afinal, são um vence. Depois disso, restam apenas 80 jogadores. E aí, o terceiro jogo começa. O jogo agora se chama Cabo de Guerra e será meu realizado Deus, em equipe Lusanga. De 10 jogadores. Então a galera vai procurando umas pessoas mais fortes aqui e ali. E por fim, as equipes se formam. Umas mais fracas e outras mais fortes. É, tem sempre isso na vida. Começa. Daí então é puxa, puxa pra lá, puxa, puxa pra cá. Oh, alguns meu grupos Deus. De sobrevivem, mas o que importa é que o grupo do nosso protagonista sobrevive. Consegue sobreviver com a ajuda do velho que diz que Cabo de Guerra não é tanto sobre força e sim jeito, e do Xing Song Sun, quem aí lembra do Shang Xing Shun? Oh, executando uma técnica. Força, porra! Eita, porra! Eita! Ok. E ai, Jesus. O policial consegue meio que capturar e matar um dos mascarados e começam a investigação lá dentro. Porém, não temos tempo para isso porque restam apenas 39 jogadores. E sim, o quarto jogo finalmente começa. Esse agora se chama... Bom, não quero contar mate agora um polícia. Porque é surpresa. Aliás, essa é uma das melhores coisas dessa série. Se calhar os quadrados X também não tem dinheiro. O jogo será realizado em dupla. O nosso protagonista decide fazer uma boa ação com o velho. Com o velhinho, o Shang Sun-Wun com o indiano, o carinha do mal com outro carinha do mal, as mulheres com mulheres. Mulheres. E, enfim, chegou a hora. O próximo jogo será Bolinha de Gude. Eu mando bem pra caralho nisso. Nem aquelas... Só que diferente do que todo mundo achava, as duplas não enfrentarão outras duplas, e sim vão um contra um. Ou seja, quem escolheu vai ter que jogar contra mim. E claro, tu ia perder. Outra coisa que me chama a atenção aqui é que dentro dos jogadores tem um casal. Então, fudeu. Ele vai virar viúvo. Sim. Mas fato é que os jogos começam. Primeiro, o cara do mal consegue ganhar na sorte do outro cara do mal. Segundo, o indiano começa a ganhar do Xing Shun e acaba deixando ele com raiva. Seu canalha. Seu filho da... Você tá roubando, né? É, tá. Sun-Wu, do que você tá falando? Me explica como você ganhou todas. Mas depois jogando. Ele consegue enganar o indiano. Ali, olha. Se você aceitar me ajudar, tem um jeito de nós dois ficarmos vivos. Você qual? Só chegou até aqui graças a mim. Que cai nesse papinho bobo e adivinha só, foi que o Kai acabou morrendo. Essa morte é triste pra caramba, é uma das mais tristes da série. Idiota. Terceiro, a mulher acaba decidindo se sacrificar pela outra porque... Bom, lhe ama. Ela não tinha tanta coisa a perder na vida. Quarto, o nosso protagonista tá quase perdendo e trapaceia o velho usando o Alzheimer dele contra ele mesmo. Hã? Nós dois... temos três, né? É verdade. Mas o que o senhor disse mesmo? O quê? O senhor disse que era par. Sério?
Mas depois o velho mostra pra gente que só tava pagando de louco. E se a gente jogasse valendo tudo? Mas que loucura é essa? Isso não faz o menor sentido. Sim. Então. Vamos jogar? Responde pra mim. Você ter me enganado e roubado minhas bolas faz algum sentido? Não. E por fim, perdoa o protagonista e decide se sacrificar por ele. Afinal, ele também não tem tanta coisa a perder. Por último, morre a esposa do cara, que apesar de não mostrar ela morrendo, eu quero dizer aqui que ele tá solteiro na pista agora. Ei, hey, pronto pra mulada, gente! Tô solteiro, tô livre. Livre, leve e solto. E aqui, finalmente conhecemos um pouco mais sobre essa organização. Basicamente, é um grupo de bilionários excêntricos que apostam pra ver quem vai sair vivo do jogo. Tem sempre riquinhos por trás. Afinal, é isso que todo bilionário gosta de ver. Não tem mais coisa pra fazer, não tem PlayStation, não tem console de alta geração, não tem televisão ultra wide. Que alguns quebram e outros não. Ou seja, se o bloco quebrar, morreste. Logo esse cara morre, essa mulher morre, e depois de um monte de... Morre também. A galera morre, sobrando apenas vocês. E enquanto isso, o policial se infiltra onde está os bilionários, e um dos bilionários fica querendo pegar o cara. Pegar no sentido sexual, não no sentido mortal. Aí ele leva o policial pra um quarto e diz: aí, vamos, vou te comer. Vou te fazer em 5 minutos e vou mudar tua vida. Faz um glube-glube aí. Tira o pau. Porém, o policial rende o cara e faz com que ele revele mais coisas sobre a organização. Quer saber? Eu não vou. Coisas? Daqui a... Com quem diz? Eu não vou chupar o teu pau, não. Não vou, não. Nem por tantos bilhões. O tamanho médio do teu pau, como é que é? Eu posso fazer assim. Não é que eu chupe. Também o seu chupaço, quer dizer? É melhor continuar o vídeo. É porque eu te conto. Pois ele sai nadando da ilha, chama reforços e quer saber o que não acontece? Não aparecem. Daqui a pouco eu te conto. Pois os únicos 3 sobreviventes estão vivos, senão não seriam sobreviventes. Sim. E ganham um presente da organização. Um PlayStation 5. Não. Tá de sacanagem. Não é um prêmio tão legal assim. Na verdade, eles ganham um jantar. E antes de continuarmos, quem vocês acham que ganha o jogo? Mulher, protagonista ou Xinchu? Comentem. Foda-se. A gangue do PlayStation vai atrás e consegue encontrar o policial. E aqui temos um plot twist que... Porra, eu não gostei. Achei forçado pra caralho. Ah, quem é? Mas quem? É o chefe da polícia. É o comandante da polícia. Ou o presidente. Irmão. Hã? E antes dele dizer ao irmão o porquê de tudo isso... Por quê, irmão? Lhe dá já um tiro. Sim, o cara mata o próprio irmão que foi até o inferno procurar. Eu realmente achei isso muito forçado. Até porque o cara aparece em praticamente todos os episódios e não acrescenta porra nenhuma pra trama. Sigo. Antes do último jogo começar, a mulher tem uma linda conversa com o protagonista. Claro que também é sua linguagem. Você me promete uma coisa? Pra te fuder depois? Que se um de nós conseguir chegar ao fim da competição vivo, a gente cuida da família do que morrer. Eu achei isso foda porque é realmente o tipo de coisa que eu diria. Mas infelizmente, ela começa a perder sangue por causa da prova anterior e o próprio Xinchu o mata pra ninguém desistir de jogar a parada. Sobrando apenas agora ele e o nosso querido protagonista. Sim. Quem leva essa parada pra casa? Saberemos agora no último episódio. Tcharam, tcharam. O último jogo é chamado 456. Jogo da Lua, ou Jogo do Calamar, que em alguns outros países deu nome à série. Eu não sei porque aqui se chama Round 6. Bom, o que importa é que eu não entendi como joga isso. Mas tem vamos violência. Tentar. E se tem violência e é a batalha final... É gostoso. ...para tocarem um tema de ação, porque o bicho vai pegar. Que tipo de coisa é essa? Lutar não é assim, cara. E o protagonista vence na porrada, mas opta por não matar o amigo e fala:
Ah, vamos desistir, porque se desistirmos os dois, o jogo acaba. É, e ninguém ganha. Eles estão prestes a dar as mãos, pei. Haha, vou te foder. Se mata, convertendo assim agora o nosso protagonista em vencedor. O grande vencedor do jogo. É, depois ainda temos essa frase pra explicar mais sobre o tal jogo, caso você seja burro e ainda não entendeu. Você não aposta em cavalos? Tá me chamando de cavalo, seu idiota? Vocês são nossos cavalos. O quê? E de volta às ruas, ele se encontra com a mãe do Xing Xun. Já milionário. Pra ele, essa frase. Jin-hun. Onde tá meu filho? Por acaso você teve notícias do Sang-woo? E quando chega em casa, sua mãe já está morta por não ter feito a cirurgia. Ou seja, ganhou, mas perdeu. Uhum. Olha que poético. Bom, então agora ele começa a viver cheio de culpa no coração, sem gastar nem um centavo do que foi ganho com o jogo. E por fim, adivinha só, ele recebe um convite do verdadeiro organizador do jogo, que é, adivinha quem? Hã? Só um copo d'água. Filho da... Caralho, porra! Filho... Che! Hã? Porra! O velho, que revela que fazia tudo isso porque tinha muito dinheiro, tava entediado com a vida e blá blá blá. Blá blá blá, essas conversas clichê. Ele morre com um tumor no cérebro e no final final, nosso protagonista pinta o cabelo de vermelho porque, bom, quem sabe, acho que ele quer entrar pro... Ficar o mundo... Cumpre a promessa que fez a menina, pegando o irmão dela que estava em um orfanato e dando a mamãe do amigo para que, sei lá, ela não fique tão sozinha. E dá também a ela um montão de dinheiro. Agora, pra finalizar com chave de ouro, ele decide ser K-pop. O jogo do calamar, mas agora não em busca de dinheiro, e sim... Vingança. Eu falei que... O ceifador. E essa foi Round 6. Nos vemos na temporada que vem. Round 7. Se eu não voltar é porque morri jogando. Deixa pra lá. Você já viu um novo vídeo na televisão? Demais. Demais. Ligado em tudo que tá rolando. De quê? Hã? Isso não termina assim? Você alterar alguma coisa, né? Seu cara que maldito. Seu cuzão. É, eu falei cuzão.